dos Apóstolos, capítulo 11. Atos dos Apóstolos, capítulo 11. Vamos ler do versículo 1 em diante. Atos dos Apóstolos, capítulo 11. E ouviram os apóstolos e os irmãos que estavam na Judeia, que também os gentios tinham recebido a palavra de Deus. E subindo Pedro a Jerusalém, disputavam com ele os que eram da circuncisão, dizendo: entraste em casa de varões incircuncisos e comestes com eles. Mas Pedro começou a fazer-lhes uma exposição por ordem, dizendo: estando eu orando na cidade de Jope, tive no arrebatamento dos sentidos uma visão. Vi um vaso como um grande lençol que descia do céu e vinha até junto de mim. E pondo nele os olhos, considerei e vi animais da terra, quadrúpedes e feras, répteis e aves do céu. E ouvi uma voz que me dizia: levanta-te, Pedro, mata e come. Mas eu disse: de maneira nenhuma, Senhor, pois nunca em minha boca entrou coisa alguma, comum ou imunda. Mas a voz respondeu-me do céu, segunda vez: não chames tu comum ao que Deus purificou. E sucedeu isso por 3 vezes, e tudo tornou a recolher-se no céu. E eis que na mesma hora pararam junto da casa em que eu estava 3 varões que me foram enviados de Cesareia. E disse-me o Espírito que fosse com eles, nada duvidando. E também estes 6 irmãos foram comigo. Entramos em casa daquele varão. Mais uma vez, põe a mão no seu coração. Nós já oramos, o pastor já orou, mas quero orar com você. Pai, em nome de Jesus, fala com a gente. Conversa nessa noite conosco aqui, Pai. Tenha liberdade de ministração aqui, Senhor. Senhor, Tu conhece a Tua igreja. Tu conhece cada pessoa que está aqui, Senhor. Somos Teus e para a Tua glória, para o Teu louvor, Pai. Conversa conosco. Cala toda a voz da distração. Cala todas as vozes que rouba a Tua palavra, Senhor. E traz nessa noite, Pai, uma ministração direta aos nossos corações. Eu reconheço a minha total incapacidade de ministração, mas eu reconheço que Tu usa homens e mulheres, e eu estou aqui nessa noite como instrumento da graça. Conversa conosco, em nome de Jesus. Amém. Podem assentar, por favor. A meditação que eu quero trazer do coração de Deus para o seu coração nessa noite é sobre a salvação para todas as famílias da terra. A salvação para todas as famílias da terra. Há um convite nessa noite aqui do Espírito Santo de Deus para que todos nós que estamos aqui na casa do Senhor venhamos entender que a salvação é para todas as famílias da terra. A salvação é para todas as famílias da terra. Todas as famílias da terra precisam ter a oportunidade de receber a Cristo como Salvador. Eu quero partir do ponto aqui nessa noite, usando aqui a vida de alguns adolescentes, como eles vieram hoje ao culto. Deus, muito obrigada. Vocês podem preparar que eu vou usar vocês. Deus chamou Abraão e disse: Abraão, eu quero fazer de você uma bênção. Eu vou te abençoar grandemente. Eu vou abençoar você, Abraão. E você, Abraão, vai abençoar as famílias da terra.
Porque o projeto de Deus era que todas as famílias da terra fossem abençoadas a partir da bênção que estava na vida de Abraão. Abraão ficaria ali, centralizado, no seu lugar, e a partir daí as nações viriam até Abraão e elas seriam abençoadas por Abraão e depois pelos descendentes de Abraão. Seria mais ou menos assim: Deus chamou a Síria vinha, chegava até Abraão, até Israel, colocava a mão sobre a Síria, todas as famílias da Síria, e a Síria era abençoada. A Etiópia vinha até Israel, os descendentes de Abraão, que possuíam a bênção para as famílias da terra, Abraão colocava, os descendentes de Abraão colocava a mão sobre ele e ele era abençoado. Isso poderia acontecer também com o Egito. O Egito vinha até Israel, Israel colocava as mãos sobre o Egito e o Egito era abençoado. Todas as nações da terra seriam abençoadas através dos descendentes de Abraão. Só que o povo de Israel, no caminho de Abraão até Jesus, eles distorceram isso. É muito perigoso quando uma compreensão é distorcida. Uma promessa é distorcida. E o povo de Israel sentiu que esse privilégio de receber a bênção era um privilégio único deles. E não abençoar as outras nações. Deus mudou a metodologia deles. E disse, fiquem aí por favor. Agora o centro não é mais Abraão. Mas o centro agora sou eu. Jesus Cristo. E as pessoas agora, elas virão a Cristo. Todas elas virão a Cristo. E elas serão abençoadas por Cristo. E depois de serem abençoadas por Cristo, como Abraão, elas se tornarão bênçãos para as nações. Porque essas pessoas que vieram até a Cristo, elas receberão o poder do Espírito Santo de Deus. Atos 1 e 8. Mas recebereis a virtude do Espírito Santo e sereis testemunhas, tanto em Jerusalém, como Judeia, Samaria e até os confins da terra. O meu amigo aqui veio até Cristo. Cristo encheu ele com o Espírito dele. E ele vai para o Timor-Leste pregar a palavra de Deus. O meu amigo aqui veio até Cristo. Cristo encheu ele. Ele foi cristianizado. Recebeu o poder de Deus. E ele vai para a Síria pregar a palavra de Deus. O meu amigo veio até Cristo. Cristo encheu ele com o Espírito Santo dele. E ele tem agora uma força, uma capacitação do Espírito Santo de Deus. E agora ele está preparado para ir a Moçambique e levar a palavra de Deus. Há um convite nessa noite do Espírito Santo de Deus para todos os adolescentes que estão aqui. Seja uma bênção nele, venha até ele, para ser uma bênção nele, para a partir daí, cheios do Espírito Santo, possam ser bênção para os quatro continentes da terra, possam ser bênção para todos os povos, para todas as raças, para todas as tribos, para todas as etnias, aleluia. O texto que eu tenho aqui é um texto de Pedro. Eu disse para você que houve uma distorção da compreensão no caminho. Eles não entenderam e se apoderaram dessa bênção como privilégio único para Israel.
Vem Jesus, eles recebem Jesus, tornam discípulos de Jesus, e a igreja, ela tem que dar a sua continuidade. Só que essa continuidade da igreja, ela é a salvação para todos os povos, para todas as famílias da terra. Todas as vezes que eu e você tem certa dificuldade, certo problema em entender uma verdade que é vital na vida da igreja, que é uma questão de vida ou morte, porque missões é uma questão de vida ou morte. Você precisa entender uma coisa. Deus vai trabalhar em você para que você entenda isso, para que você compreenda isso. Esse congresso não é mais que isso. Esse congresso é um tempo em que o Espírito Santo de Deus usará todas as mensagens, todas as ministrações, todos os louvores, para que eu compreenda a minha parcela, a minha parte de responsabilidade, para que todas as famílias da terra sejam salvas, para que todas as famílias da terra sejam abençoadas. Os discípulos estão cada um posicionado em um lugar, cumprindo sua missão, e nós encontramos aqui um relato bíblico, que existe uma família em Cesareia, uma família em que o homem chama Cornélio, e esse homem, ele está orando, ele está fazendo o seu trabalho social, dando algumas esmolas, esse homem está ali diante de Deus, e é 3 horas da tarde de um desses dias do seu cotidiano, esse homem recebe uma visita angelical, em que um anjo chega para ele e fala: olha, Cornélio, tem notícia boa para você. Que notícia boa é? Olha, as suas orações foram ouvidas. As suas esmolas, o seu trabalho social chegou diante de Deus. E Deus, Cornélio, tem uma revelação para você. Deus tem algo para trazer à sua vida, Cornélio. Só, Cornélio, tem uma coisa. Essa revelação que você precisa, ela vem através de homens. Porque Deus escolheu agir no mundo através dos homens. Deus escolheu exortar o mundo através dos homens. Deus usa os próprios homens para exortar o mundo, para chamar o mundo à reconciliação e ao arrependimento. O homem que vai te ajudar na revelação, o nome dele é Pedro. E ele tem endereço. Ele está lá no lugarzinho. Você tem endereço. Ei, missionário, Senhor Jesus. Você tem endereço. Tem número de casa. Tem número do apartamento. Tem nome da rua. Ele sabe onde é que você mora. Ele conhece sua existência. Ele conhece sua história. O homem que vai trazer a revelação para você, ele está lá. Em Jope, na casa de Simão Curtidor, à beira da praia. Vai em busca dele, porque é ele. Só que temos um pequeno problema. Esse homem aqui, ele ainda não entende que a salvação é para todas as famílias da terra. E Deus agora, o maior trabalho de Deus não vai ser na vida de Cornélio, porque Cornélio já está pronto, campo missionário, preparado para a semeadura. Eu quero ser profetisa de Deus aqui nessa noite, dizendo que em todos os países existe campo pronto para a semeadura. O maior problema é que muitas vezes eu e você não estamos prontos para o entendimento que a salvação é para todas as famílias da terra. Aleluia. Pedro está lá fazendo as suas coisas. Nesse mesmo dia, Pedro resolve orar. E quando Pedro resolve orar,
Deus resolve trabalhar na vida de Pedro. Eu quero ser mais uma vez profetisa aqui nessa noite. Do coração de Deus. Tem uma resolução do céu aqui nesse congresso. E a resolução do céu nesse congresso é que Deus vai trabalhar no coração e na mente de muitas pessoas. Pedro sobe a hora da oração. De repente, Pedro tem uma fome. Eu creio que até essa fome é provocada pelo Espírito Santo de Deus. E Pedro começa a preparar sua comida. De repente, Pedro perde o sentido. E Pedro começa a ter uma visão em que ele vê um lençol com quatro pontas. E ele começa a ver vários animais lá dentro desse lençol. Animais que Pedro considera impuros, que jamais pode se misturar com animais puros. E a voz diz audível a Pedro: mata e come. Opa, não. Eu não toco em coisa imunda. Eu não estou pronto para isso, não. Quantos de nós estamos aqui e não conseguimos entender que a salvação é para todas as famílias da terra? Porque quando você compreende essa verdade com toda a sua força, com toda a sua inteligência, você se envolve. Deus não desiste. O irmão cantou aqui que Deus não desiste. Deus não desiste de você, missionário. Deus não fala uma vez e cessa, não. Deus não desiste de você. Deus não desiste de Pedro. Vem a segunda vez. E na segunda vez, repete-se a mesma visão. E mais uma vez ele disse: não, eu não toco em coisa imunda. Jamais eu coloquei coisa imunda na minha boca. E Deus fala: Pedro, não considera imundo aquilo que eu purifiquei, Pedro. Pedro não sabe ainda a extensão dessa visão. Pedro ainda não consegue compreender a totalidade da visão. Mas mesmo quando você não consegue entender a totalidade da sua missão, a totalidade da sua vocação, Deus não desiste de você. Deus não desiste de persuadi-lo a entender que a salvação é para todas as famílias da terra. E você faz parte disso, adolescente. Vem a terceira vez, a mesma visão: mata e come. Eu não posso tocar em coisas imundas. A visão desaparece. Pedro ainda não entendeu, mas depois da visão vem uma voz audível de Deus. E a voz audível de Deus, ela diz assim: Pedro, levanta e desce, porque lá fora tem homens te procurando, e esses homens que vieram te procurar, você precisa ir com eles. Não questione nada, levanta, desce e vai com eles. Quantas pessoas que estão aqui no Congresso de Missões, que precisam levantar, descer e ir aonde Deus quer que você vá. Quantas pessoas que precisam envolver naquilo que Deus quer que você envolva. Não tem como Pedro negar. É a voz do Espírito Santo de Deus. Quem é o homem que pode resistir à voz do Espírito Santo de Deus? Pedro desce, e quando Pedro desce, aqueles quatro homens já estão à porta da casa de Pedro. E
quando aqueles homens estão ali à porta da casa de Pedro, eles já estão esperando por Pedro, para conduzir Pedro. Pedro manda eles entrar e trava uma conversa com eles para a viagem ser no outro dia. O que, que eu quero trazer como meditação aqui nessa mensagem para você? A primeira coisa que eu quero trazer aqui: se a salvação é para todas as famílias da terra, eu preciso ver as famílias como Deus vê. Deus colocou o olho, os olhos, na família de Cornélio. E Pedro precisava colocar os olhos na família de Cornélio. Deus colocou os olhos em várias famílias da face da terra. E eu preciso colocar os olhos nas famílias da face da terra. Onde Deus está com o olhar nessa noite? Quais são as nações que Deus está olhando nessa noite? Onde Deus está parado nessa noite, olhando e vendo a necessidade de alguém ali e revelar o Evangelho? Em quem Deus parou o olhar? Eu, Elisama, eu, adolescente, sim. Você mesmo que está aqui. Você que está aqui, preciosidade, que Deus te trouxe aqui. Você que tem 14, 15, 16, 17 anos. Você que está começando uma história agora de construção mais sólida agora. E você vem aqui no culto de missões e Deus está dizendo para você: ei, eu quero salvar todas as famílias da terra. Eu coloco o olhar em famílias da terra. Como eu olhei para a casa de Cornélio, eu estou olhando para diferentes famílias em toda a face da terra. E eu preciso que você também coloque o olhar nessas famílias que eu estou colocando o olhar. Mas eu sou só uma criança, só um adolescente, eu não tenho tanta responsabilidade assim. E Deus está dizendo: tem. Se você acreditar que eu estou olhando para famílias, eu posso te usar para você olhar também com o mesmo olhar que eu estou olhando. Se Deus, naquele exato momento, não trabalhasse na vida de Pedro, Pedro jamais conseguiria olhar para a família de Cornélio. Se Deus não trabalhar aqui em mim e em você, eu jamais conseguirei olhar para as famílias moçambicanas. Se Deus não trabalhar em mim e trabalhar em você, nós jamais conseguiremos olhar para as famílias timorenses ou para outra família na face da terra. Há uma necessidade nesta noite de me abrir para Deus trabalhar em mim, para que eu veja as pessoas, as famílias, como Deus vê. Deus queria abençoar a casa de Cornélio, e era necessário que o instrumento olhasse para a família de Cornélio, como Deus estava olhando, um olhar sem preconceito. E Deus está dizendo para mim e para você nessa noite: eu quero que você olhe para famílias, famílias que estão à beira da morte, famílias que estão dilaceradas, famílias que estão vitimizadas pelas drogas, pelo crack, famílias que são vítimas de abusos, famílias que são vítimas de crise social. Eu quero que você olhe para elas como eu estou olhando para essas famílias. Você é a resposta de famílias na face da terra. Aleluia! Você entende nessa noite que Deus está dizendo isso para você? Que você é a resposta. Pedro era a resposta para a oração de Cornélio, porque Deus queria abençoar a família de Pedro, ou desculpa, a família de Cornélio. E Deus está dizendo para você aqui: existem famílias específicas que nós somos as respostas para elas. Elas precisam sair da condição de maldição, e elas precisam vir para a condição de bênção. E é você o instrumento de Deus que vai tirá-las da condição de maldição para a condição de bênçãos. Está sobre mim, está sobre você essa responsabilidade. Famílias dos seus colegas da escola que estão debaixo de maldição, famílias de parentes próximo a vocês, dos seus coleguinhas de rua, dos seus coleguinhas do inglês, dos seus coleguinhas de outro trabalho que você faz. E Deus está dizendo para você, família que está debaixo de maldição,
famílias que você conhece, como o pastor Hodgson disse aqui, pais que se divorciaram, famílias que foram desfeitas, e eles estão angustiados, estão tristes, e está precisando da mão de Deus, da bênção de Deus, e você, adolescente, é o canal de Deus para essa família. Se coloque nessa noite como um canal de Deus para essa família. Deus está olhando para essa família, então olhe você também para essa família. Peça ao Senhor nessa noite para trazer à sua mente famílias da terra, famílias nas nações que precisam ser tocadas, que precisam ser abençoadas pelo Senhor. Mas o texto continua dizendo para nós que para a salvação de todas as famílias na terra, não é necessário só olhar para a família, é necessário se permitir ser preparado por Deus, se permitir ser preparado por Deus para ser um instrumento ativo do Espírito Santo em favor das famílias. O Espírito Santo tinha necessidade, queria fazer uma obra muito grande na casa de Cornélio. Tinha uma obra do Espírito Santo única para ser realizada na casa de Cornélio, mas essa obra tinha que ser através do instrumento que era Pedro. E Pedro precisava ser trabalhado por Deus. Pedro precisava ser um missionário ativo para essa grande obra. Ele ia fazer uma parceria com o Espírito Santo de Deus. Ele não podia resistir, porque nos primeiros momentos, Pedro começa a resistir a essa obra. Muitas vezes, eu e você estamos lutando, o Espírito Santo quer realizar grandes obras nas nações, na cidade, através de nós, mas a maioria do tempo, nós estamos resistindo como Pedro. Isso não, esse não, essa família não, esse país não, dessa forma não. Mas a palavra de Deus diz que Pedro começou a permitir. Pedro permitiu quando? Quando Pedro desceu, quando Pedro os acompanhou, quando Pedro não resistiu entrar na casa de Cornélio, mas quando Pedro pisa na casa de Cornélio, quando Pedro entra na casa de Cornélio, quando Pedro começa a falar na casa de Cornélio, mesmo deixando claro para eles que não era permitido ele estar ali, ele começa a entregar-se à obra do Espírito Santo. E quando eu e você permite essa parceria com o Espírito Santo, ser um instrumento ativo do Espírito Santo na terra, Deus começa a realizar coisas extraordinárias através de nós. Lisama, só tem 16 anos, ser um instrumento ativo do Espírito Santo na terra, sim. Você com 16, com 17, com 15, com 12, se você se permitir, você só tem que se permitir, você só tem que se entregar nessa noite e dizer: ei, Deus, do meu jeito aqui, falando do meu jeito, pensando do meu jeito, ei, Senhor, quero ser um instrumento lá na escola, Senhor. Eu já contei um testemunho aqui num congresso passado sobre a felicidade. A Felicidade foi uma adolescente que converteu no Timor-Leste. Ela teve câncer de mama com 13 anos de idade, uma coisa muito rara. E aquele câncer dela chegou a ter 13 quilos. E a Felicidade foi atormentada muito tempo por espíritos malignos. E um dia ela estava na minha casa, já com aquilo tudo gangrenado, uma situação muito difícil. O médico disse que não tinha jeito mais para a Felicidade viver. E eu disse para a Felicidade: Felicidade, a presença do Senhor está aqui, os anjos do Senhor estão aqui. E ela disse: tia, eu não vejo nada, eu não vejo anjos, eu não vejo a presença do Senhor, eu não vejo nada aqui, eu não sinto nada, tia. Eu só vejo, sinto a presença dos espíritos malignos. Quantas pessoas estão debaixo de maldição? Quantas pessoas que estão precisando da bênção, que faz diferença, que está comigo e está com você? E eu disse: Felicidade, eu vejo os anjos do Senhor, eu vejo a presença do Senhor aqui, o Senhor está aqui, Felicidade.
E lá pela madrugada, depois de muita oração, a Felicidade me chamou e disse: tia, atrás da senhora aí, Jesus está em pé. E eu disse: como é Jesus, Felicidade? Ela disse: ele é lindo. E o que, que ele está dizendo, Felicidade? Ele disse que eu não morrerei, mas contarei o meu testemunho para as nações. Eu disse: é mesmo? Ela disse: é. Irmãos, 15 dias depois, o missionário pastor Moisés, da Missão Amém, fez um culto no Timor-Leste, convidou todos os missionários asiáticos, convidou os missionários de Singapura, convidou os missionários filipinos, convidou os missionários indonésios, convidou os australianos. E naquele culto, Felicidade estava ali em pé, dando testemunho que Jesus cura, salva. E ela se tornou um instrumento de bênção. Então, na época da guerra, muitas crianças tiveram depressão pós-guerra. Perderam cabelos, perderam a sobrancelha, os cílios. E ela encontrou com uma menina na rua e disse: vai lá em casa. Lá em casa é assim, todo mundo que ora vai sendo curado. E ela chegou lá em casa e disse: tia, trouxe uma menina aí para ser curada. Eu disse: ah, é? Você não pode, eu sou estrangeira, você não pode sair aí prometendo milagre para todo mundo? Não é bem assim, Felicidade. Você trouxe aqui para ser curada, você disse para a mãe da menina que a menina seria curada. Ela disse: sim, trouxe. Tia, eu já sei que não é a senhora, tia. Eu sei que é Jesus e eu trouxe para ele. Um adolescente pode responder à mensagem do Evangelho. Um adolescente pode responder ao compromisso com a vocação. Um adolescente pode se comprometer com a salvação das famílias da terra. Um adolescente pode. E sabe o que aconteceu? Eu disse: Felicidade, é a senhorita que vai orar. Ela disse: ok. Chamamos a menina, hein? Chamamos a mãe da menina. E vieram para a sala. E ela disse: ei, Deus. Haré, menina, Idané. Cura, Aninha. Cura, Lalais. Sabe o que ela disse? Oh, Deus. Tem uma menina doente aqui. Cura ela. Mas, por favor, cura rápido. Eu disse: pelo menos em nome de Jesus, né? Ela disse: em nome de Jesus. Pronto. Já está curada. Eu disse: já é assim mesmo. Faz assim. Já está curada. Sim, já está curada. No outro dia, irmãos, eu não podia acreditar naquele milagre. Estava tudo lá. Tudo, tudo no lugar. Ela me disse, eu disse: Felicidade, olha o que aconteceu. Ela disse: eu não disse, tia, que é ele, que é Jesus. Se permitir ser um instrumento da graça. Se permitir ser preparado por Deus. Pedro tem os seus preconceitos. Pedro acha que a salvação ainda não é para os gentios, que é apenas um privilégio de Israel. Mas ele se permite envolver no primeiro projeto de Deus. Quando você se permite envolver no primeiro projeto de Deus, com parceria com o Espírito Santo de Deus, entendendo que você não pode estar na passiva, mas que você tem que estar ativo, meu irmão. Deus começa a agir na sua vida. Deus começa a agir, adolescente, em você. Entenda isso nessa noite. Permitir ser um instrumento para coisas diferenciadas. Para situações que parecem muito diferentes de você. Para situações que parecem ser complicadas. Mas quando você abre para isso, a Bíblia conta para nós sobre a conversão de Paulo em Atos capítulo 9. Que Deus colocou o olho em Paulo. Deus colocou o refletor dele em Paulo. E quando Deus coloca o refletor dele em alguém, não tem ninguém que permanece na mesma condição depois de Deus olhar para ele e colocar o refletor nele. Paulo cai por terra. Perde a visão. Paulo entra, fica ali, esperando uma resposta de Deus. E quando Paulo, que é Saulo, está orando, Deus fala com ele. Deus fala com ele sobre o missionário Ananias. Só que o missionário também não está pronto. E Deus vai lá trabalhar com Ananias. E Deus fala: olha, Ananias, eu tenho uma obra para você. Uma obra pelo Espírito Santo, você vai realizar uma obra na vida de Saulo. Ananias fala: pronto,
Uma obra com Saulo? Saulo, perseguidor dos cristãos lá em Jerusalém? Senhor, ir a Saulo é como ir à polícia, de jeito nenhum. Eu não vou me entregar na mão de um homem que só está matando cristãos. Ananias, seja o meu instrumento para ir lá, Ananias. Ananias, se dispõe para ser o instrumento para ir lá, Ananias. Porque Saulo é para mim instrumento escolhido para anunciar o evangelho aos gentios, aos judeus, aos reis. Tem muitos instrumentos escolhidos por Deus. Tem muitas famílias escolhidas por Deus. E eu e você somos os instrumentos, como Ananias foi, para manifestar a graça. Então o que precisa nessa noite? Precisa que eu e você nos levantamos aqui, deixando o Espírito Santo preparar o nosso coração, deixando Deus nos convencer que nós precisamos realizar essa obra através do Espírito Santo de Deus. Aleluia! Em Blumenau também o relógio corre. Coloque-se de pé, por favor. A salvação é para todos os povos. Se a salvação é para todos os povos, a última coisa que eu encontro aqui em Pedro, que fica para nós aqui, para quem entendeu que a salvação é para todos os povos, é defender o projeto de Deus para as famílias. Defender o projeto de Deus para as famílias na terra. Tem que levantar a gente para defender os projetos de Deus para as famílias. Chegou a hora. Pedro precisa fazer a defesa. A conversa que Pedro entrou na casa de Cornélio chegou aos ouvidos da igreja. E a igreja não gostou nada disso. Todo mundo via o gentil com preconceito e não sabia que a salvação era para todas as famílias da terra. Então começaram a olhar Pedro com preconceito. Pedro chegou na reunião. O texto que eu acabei de ler para você aqui. Fazendo a defesa do projeto de Deus para as famílias da terra. Pedro chegou ali com uma palavra de convicção, dizendo: o Espírito Santo desceu sobre eles primeiro. Quem primeiro carimbou não fui eu, quem carimbou foi o Espírito Santo de Deus. Posso eu negar a obra do Espírito Santo de Deus? Quem está olhando para as nações primeiro não é você. Quem está olhando para os povos primeiro não é você. Quem está olhando para a cidade primeiro não é você. Quem está de olho é Deus. Sim, mas... quem está olhando é Deus. É o Espírito Santo que quer realizar uma obra nas famílias da terra. Aí é um... Ele, e se é Ele, meu querido, Ele está dizendo: levanta para fazer uma defesa, levanta agora e defende o meu projeto para as famílias da terra, levanta agora, assume isso na sua vida, se assume tanta coisa, levanta hoje e assume: eu vou defender isso, eu vou defender o projeto de Deus na vida dos adolescentes, eu vou defender o projeto de Deus para as famílias da terra, eu vou levantar como um defensor de um grande projeto de Deus para as famílias. Quando alguém perguntar por que está investindo tanto, eu levantarei e defenderei. Quando alguém disser para que tudo isso, eu levantarei e defenderei. Essa causa é minha. Pedro, assume a causa. Eu não vou ficar em cima do muro, não. Eu vou assumir, gentil. Eu vou assumir gentil na minha vida. Eu vou assumir as famílias da terra na minha vida. Ai, Joe, me esquece. Ai, de como nascia. Se você entendesse nessa noite aqui o mistério que Deus está falando com você, levanta e assume. Sai de cima do muro. Pedro poderia ficar no muro. Ah, não sei. Gentil é bem assim. Não. Eu vou fazer a defesa deles. Eu vou assumir isso na minha vida. Aleluia!
Hold my day over Suinayas. Tem projeto de Deus para as famílias da terra. E Ele está chamando você para fazer a defesa desse projeto dEle. Nos últimos dias derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas vão profetizar. Vossos jovens terão visões. Vossos velhos sonharão. Não ficará ninguém da vossa família. Eu tocarei suas crianças. Eu tocarei os seus jovens. Eu tocarei os idosos da sua família. Sobre toda a carne eu derramarei o meu Espírito. Eu derramarei o meu Espírito sobre toda a sua família. Eu estou te chamando nessa noite. Levanta para a defesa de um projeto na família. Levanta nessa noite. As famílias da terra estão precisando que a igreja se levante em prol delas. Rei de ordem, classias. Com a permissão aqui do pastor Robson, eu já pedi para ele. Eu quero chamar todos os adolescentes para cá e nós como igreja, nós oraremos pela vida dos adolescentes. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. São eles, é eles os profetas do Senhor. Levante nessa noite pela defesa de um projeto com os adolescentes. É eles os profetas do Senhor. São elas as profetisas do Senhor. São elas que vão profetizar no século 21, são eles. Aleluia, aleluia. Aleluia! Você como igreja, estenda a mão, as mãos para cá. Ora mais interior de cá. Não importa o que você tem. Estenda as mãos pra cá, Jesus. Está aqui a geração de missionários. Está aqui, irmãos, os evangelistas. Estão aqui esses que vão fazer a obra do Senhor. Aleluia. Oh, acertar, mas a tristeza e o desespero. Toca, Deus. Te fizeram chorar. Não deixe nenhum aqui nessa noite. Não importa pra onde você vai. Toca, Senhor. E que eles sejam nessa noite o instrumento para a salvação das famílias, Pai. Oh, Deus, que eles sejam o instrumento do Senhor para a salvação das famílias, Pai. Oh, Deus, oh, Deus, oh, Deus. Usa eles nessa terra. Usa eles nessa terra. Ele não desiste.
abençoar as famílias da terra. Fala com ele. Você é um instrumento. Sente na minha mão. Você é um instrumento de Deus. Para abençoar as famílias da terra. Você é um instrumento de Deus para abençoar as famílias da terra. Você é um instrumento de Deus para abençoar as famílias da terra. Chorando aqui na frente. E essa noite é uma noite especial. É a primeira noite do Congresso Missionário. Eu quero que você lá atrás levante as mãos para abençoar os adolescentes. Nós vamos orar para que vocês recebam o Espírito Santo. Sejam batizados com o Espírito Santo esta noite. Quem já é batizado com o Espírito Santo, quero que você deixe o Espírito Santo fluir essa noite. Fale em outras línguas, porque a missão é feita na companhia do Espírito Santo, cheio do poder de Deus. E quem não é batizado com o Espírito Santo, será batizado esta noite. Amém, Samuel. Vamos orar. Levante as suas mãos ao céu, por favor. Abra o seu coração neste momento, que a presença de Deus está sobre nós. Pai querido, Rei da eternidade, estamos e continuamos em tua presença esta noite. Estamos aqui, Pai, na primeira noite deste congresso, chamado Congresso Missionário, com a participação da Força Team. Espírito Santo de Deus, nós acreditamos no teu poder. Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nós acreditamos na tua palavra, e a tua palavra nos ensina sobre o batismo com o Espírito Santo. E nesta noite, debaixo da tua autoridade, Jesus, nós levantamos as nossas mãos, e sobre esta igreja, sobre esta casa, nós queremos ministrar um derramamento do Espírito Santo, com sinais de línguas estranhas e de fogo. Comece a sentir agora a presença do Senhor, da planta dos teus pés ao alto da cabeça. Receba a presença de Deus agora. Urabacalabra xandaraba cantaraya. Espírito de Deus agora se move nesta casa. Espírito de Deus agora sacode este ambiente. Espírito de Deus agora venha nos tocar. Abra o seu coração, que o Espírito Santo quer fazer morada.